Do companheiro Keno no Paraná, dia 21 de outubro, numa ação violenta, que teve contratação de milícias armadas e assassinou um companheiro numa área experimental da Singenta no Paraná, que já tem problemas ambientais e já estava em processo de desapropriação, que era a terceira ocupação que o movimento fazia, a Via Campesina fazia, e aconteceu o assassinato, né, desse companheiro e de outros companheiros que foram... ficaram muito machucados, etc. Então essa é uma ação que a gente vem denunciar o que as transnacionais estão fazendo com o campo brasileiro e fazem com os trabalhadores do campo.